família Fute Esporte, trazendo mais um vídeo aqui no canal, né? Então já deixa o seu like aí, se inscreve e compartilha. Família Neymar deu uma entrevista, né, para sua amiga Bianca Coimbra no Instagram, né, no quadro Conectando Extremos. E numa parte da entrevista que tá viralizando muito, ele se emocionou e fez um desabafo. Vamos pro vídeo. É o que você viu hoje. Eu acho engraçado, sabe? Eu acho engraçado porque a galera fala muito de, pô, se eu ficar rico, se eu ganhar isso aqui, eu vou ajudar minha família, ajudar meus amigos e tudo mais, blá, blá. Ou quando, tipo assim, ajude ao próximo, sabe? Uhum. Aquela fala, né, que a galera gosta de falar, uhum, mas dificilmente você vê alguém fazendo. E quando a pessoa faz, ela é criticada, ou os amigos que estão ali são criticados, sabe? Acho que eu não entendo isso, sabe? Eu acho que quando eu vejo alguém que, pô, tá alcançando um sucesso muito grande, leva as pessoas que estão desde o começo junto com você, eu acho isso. Às vezes eu fico preocupado com os meus amigos, eles estarem junto a mim, porque acaba sendo chato, sabe? Desmerece o que ele faz. É, família, foi meio que um desabafo aí, né? Neymar falou que muitas pessoas sonham em ser rico pra poder ajudar sua família, ajudar seus amigos, e quando ficam ricos, né, não faz isso. E quando faz, é criticado, família. Isso acontece com o Neymar, né? Que é criticado aí por ajudar seus passos, né, financeiramente, ajudar sua família, seus amigos. Mano, mas ele já falou, seus amigos, eles estão com ele, né, desde que ele não tinha nada, mano. E nada mais justo, né, de levar pra esse, posso dizer assim, que outro patamar, né, viver outra vida junto com ele, mano. Os caras estão juntos desde o começo, né? Ele também, outra parte da entrevista, né, falou aí das pessoas que criticam ele, que cobram ajuda assim meio que humanitária, né, de ajudar várias pessoas que necessitam, mano. Mas ele falou que sempre tá ajudando, claro, né, mas não gosta de divulgar, não gosta de estar ganhando mídia em cima disso, família. Então eu acho que Neymar tá certo, né? E aí, o que vocês acham? Deixa a opinião de vocês aí nos comentários, beleza? Esse foi o vídeo, família. Valeu, falou, fui.